O site Fervor só foi conferir a festa Black Extravaganza, que agitou o Mix Garden em BH. Mais uma vez, o Andaluz se superou e produziu uma festa incrível para o público mineiro. A festa aconteceu no sistema Open Bar e a galera gostou da novidade. Os dançarinos chamaram a atenção do público na Black Extravaganza. O tema da festa era a extravagância em preto, e a decoração mostrou um ar sofisticado que agradou ao público. A festa começou ao som do DJ Rogério Oliveira. Logo em seguida foi a vez de DJ Alan Natal segurar o som da pista. Confira agora um pedacinho do set do DJ. A atração mais aguardada da festa foi o DJ Adrian Daleira. O top DJ mexicano vem conquistando as pistas de todo o mundo e vem agitar pela primeira vez a pista da Extravaganza.
Confira agora um pedacinho do set do Top DJ Adrian Galera. Essa contou também com efeitos pirotécnicos e de pirofagia. Encerrou a festa foi a Top DJ Gra Ferreira de São Paulo. Aclamada nas pistas de todo o Brasil, Gra Ferreira encerrou a festa com alto estilo. Galera, a extravaganza estava realmente extravagante. Até a próxima.